Que foi? Que é isso? Oi? Que é isso? Não te falei não. Não, o que foi? Água, agora é minha vez. Que foi? Ah, comprei lá. Comprou o que, menino? O pessoal tá falando. Você também, sua cobra d'água? Vou botar a chave em algum lugar. Que... Me acha que você tá barrigudo. Que não sei o quê. Eu não falo que é burro. Porque no meu caso seria uma cafeteria isso aqui, né? Tá falando, né? Mas tá. Comprei meu seca-barriga no Mercado Livre. Eu tô com mau pressentimento. Ó. Melhor solução pra seca-barriga. Comprei, tá aqui, ó. Agora eu vou abrir meu pacote. Não, você vai ver. Pode continuar aí, ó. Fica olhando. Aqui, ó. Meu seca-barriga tá aqui, ó. Seca-barriga? É, ó. Seca-barriga sequinha. Você vai tomar chá. Você vai ver. Agora vão ter que me engolir. Você vai tomar chá? Você não gosta do chá? Ah, mas vocês estão... Né? Eu vi lá, era cápsula, né? Aí eu comprei. Chá não gosta mesmo de chá, não. Tá. Seca a barriga. É. Aí comprei com comprimido. Mas aí... Já avisei que vai dar merda isso. Tô com mau pressentimento. Seca a barriga? Talvez. Meu amigo. Seca a barriga, você comprou a toalha de banho. Eles vão pagar por levá-la. É muito mais alto do que eles imaginaram. Isso é seca a barriga? Como você é burro? Você comprou uma toalha de banho, ô cabeça. Tava lá. Seca a barriga, após o banho. Ai, misericórdia, mais uma que eu vou... Nossa, pai, você só faz merda. Toalha por toalha, tem um monte dentro de casa. Você foi comprar toalha. Fiz burrada, hein? Ah, não, mulher. Não tem como, não. Não tem como te engolir você, não, filho. Seca a barriga. Magoei. Pobre é uma coisa triste.